Um ladrão pego em flagrante, um jogador zangado ou um fantasma em fúria. Fique à vontade, hoje vamos fazer você descobrir 10 sequências incríveis filmadas por câmeras ocultas. Aqui está um vídeo incrível que foi capturado por uma câmera de vigilância em uma garagem de carros em Barnaul, Rússia. Como você pode ver na filmagem, os três funcionários desta garagem provavelmente estavam tendo um dia muito normal. Eles estavam verificando e consertando carros um após o outro, até que chegou a vez deste sedã branco. Como os outros carros que o precederam, os três mecânicos também estavam ansiosos para consertá-lo, para que pudessem passar rapidamente para o próximo. Então, eles o colocaram no elevador, e então iniciaram o elevador para que pudessem chegar ao fundo da cabine, e mesmo que tivessem ouvido um barulho estranho vindo de um dos braços hidráulicos do elevador durante toda a manhã, eles pensaram que não tinham nada com que se preocupar. Infelizmente, nunca se pode ser muito cauteloso e o impensável aconteceu. Em vez de consertar este carro branco, nossos três mecânicos o destruíram completamente. E embora isso possa parecer dramático, não é o pior cenário possível que poderia ter acontecido naquele dia. Na verdade, como o braço hidráulico falhou, em segundos, este incidente cômico que causou a destruição deste carro poderia ter tido consequências terríveis. Agora, mesmo que nossos três trabalhadores correram o risco de perder seus empregos, pelo menos eles podem se considerar sortudos por não terem sido esmagados. Agora é a vez deste homem, que por algum motivo quis transportar seu cortador de gramas em total desrespeito a todas as leis da física. Desconsiderando a gravidade, seu peso, o peso do cortador e a inclinação em que ele tomava, ele começou seu perigoso trabalho de transportar seu cortador, e foi com a maior engenhosidade que ele orgulhosamente subiu em sua máquina, a colocou em funcionamento e a conduziu pela rampa de carregamento. Entretanto, como você pode ter adivinhado, embora o cortador tenha chegado ao seu destino, o motorista deu um tombo em que sua coluna se lembrará por muito tempo, e que, para nosso deleite, foi capturado no que parece ser uma câmera de vigilância. Tang Jianbin é um transportador de 28 anos que passa seus dias carregando e descarregando pacotes que entrega em sua cidade, graças ao seu triciclo. Seu objetivo final é fazer o maior número possível de entregas todos os dias para que ele possa ganhar dinheiro. E é exatamente isso que ele está fazendo. No dia 25 de março, ele fez uma entrega uma após a outra. Só que naquele dia, como você pode ver, ele se viu trancado em um estacionamento, por conta deste sedã preto bloqueando a saída. Depois de várias tentativas, quando viu que estava preso e que não conseguia sair daquele maldito estacionamento, ele tomou coragem e, como um monge Shaolin, empurrou o carro preto com toda a sua força. E como se nada tivesse acontecido, ele pega seu triciclo, pega o caminho que faz entre os dois carros e vai para outra entrega sem perder tempo. Embora empurrar um carro com as próprias mãos deve ter sido muito cansativo, graças a essa façanha, ele não só foi capaz de continuar seu dia, mas se tornou um herói no TikTok na China. Se você estiver na Irlanda e quiser experimentar algo ao mesmo tempo aterrorizante e inovador, sugiro que visite a Dare Park High School em Cork City. Esta escola, construída no século XIX, é uma verdadeira joia histórica, mas não é por isso que eu sugiro que você a visite. É porque a escola é a mais assombrada da Irlanda. Como você pode ver nas imagens aterrorizantes capturadas pelas câmeras, você pode testemunhar ocorrências paranormais, como cadeiras que se movem sozinhas, portas que se fecham, armários que se movem e pertences que de repente voam, um sinal de espíritos. Só essas imagens provavelmente farão seus cabelos ficarem de pé, mas se você quiser experimentar todas essas coisas aterrorizantes na vida real, basta pegar seu próximo voo para Cork. Quem entre vocês não teve um impulso em um momento inoportuno, no meio de um exame, durante uma entrevista de emprego ou até durante uma caminhada? Isso é normal, mas como pessoas civilizadas, você já tentou se conter ou procurar o banheiro mais próximo. Como este corredor, por exemplo, que teve uma emergência no meio da sua corrida, e ele não queria fazer o número 1, mas o número 2, e por algum motivo, ao invés de pedir para usar o banheiro no restaurante próximo, ele decidiu ficar ao lado deste caixote do lixo atrás do restaurante. Infelizmente, nosso corredor não sabia que estava sendo filmado, muito menos que o dono do restaurante estava assistindo ao vídeo em tempo real. Quando ele terminou de se aliviar e estava prestes a se vestir, o dono do restaurante o pegou em flagrante, o prendeu com a porta e o forçou a se limpar. Então, com as próprias mãos, nosso corredor teve que pegar suas fezes e, coberto de vergonha, se apressou em fugir da câmera e do dono do restaurante. Esperamos que este infeliz incidente o tenha ensinado a tomar cuidado antes de correr.
O nome deste homem é Alan Harker. Ele é um britânico de 54 anos de idade, e é preciso dizer que este homem de 50 anos tem duas mãos esquerdas. Mas fora do tédio durante a pandemia, e depois de assistir alguns tutoriais na internet, ele conseguiu que ele mesmo pudesse fazer algum trabalho em seu jardim. Não sendo um profissional, ele queria nivelar seu gramado movendo o excesso de terra do seu jardim para a entrada. Para isso, ele instalou uma rampa estreita no muro baixo que separa a entrada do jardim e carregou o excesso de terra em seu carrinho de mão. Até agora tudo bem, mas chegou o momento difícil: puxar o carrinho de mão pela estreita rampa. E foi exatamente aí que as coisas correram mal. Como você pode ver na filmagem capturada pela câmera de vigilância, ele perdeu seu equilíbrio pela metade da rampa e toda a sujeira que tinha empilhado no carrinho derramou sobre ele. Uma situação horrível que a sua esposa não pôde evitar de imortalizar em uma foto antes de dar uma mão ao seu marido. Depois desta desastrosa sessão, acho que Alan não voltará a trabalhar em artesanato tão cedo. Agora é hora deste clipe, onde vemos este motorista de Uber de Nova York fazendo sua última corrida do dia. Após um dia de trabalho duro e um frasco de gorjeta cheio até a borda, o jovem estava ansioso para chegar em casa, mas ele ainda tinha que levar seus últimos clientes. Alguns minutos depois, ele tinha finalmente chegado ao seu destino, e justamente quando ele pensou que finalmente poderia ir para casa e desfrutar do seu belo frasco de gorjetas, uma senhora sentada no meio do banco de trás do carro arruinou o seu dia. Como você pode ver nas imagens, capturadas pela câmera de vigilância escondida no espelho do retrovisor, a jovem é uma ladra que não hesitou em entrar no pote de gorjetas e invadir o dinheiro suado do motorista durante todo o dia de trabalho. E embora vejamos o jovem soltar o cinto de segurança no final da sequência, infelizmente ele não conseguiu alcançar a ladra e teve que fazer mais alguns recados antes de voltar para casa. No entanto, ao publicar a filmagem na internet, ele se vingou desta miserável ladra. O menino que você vê agora nas imagens é provavelmente viciado em videogames, e como qualquer jogador, perder um jogo online seria um desastre para ele. É por isso que ele está tão concentrado e morde suas unhas antes de lançar seu ataque virtual. Exceto que ele estava tão confiante em suas habilidades de jogo que estava esfregando as mãos na vitória, e tinha contado suas galinhas antes de nascerem, quando ele percebeu que havia perdido o jogo, e ficou tão furioso que esmagou a tela do computador. Infelizmente para este adolescente, o computador não é virtual, e a lan house onde ele jogava estava equipada com câmeras de vigilância. E embora ele tenha desligado a tela para esconder sua agitação, a câmera já havia gravado tudo, e agora ele tem que responder por isso na vida real. Se você acha que só consegue ver animais movendo-se em duas pernas como humanos em desenhos animados, ou em circos e exposições caninas, pense de novo. É bastante desconcertante, mas você vai ver uma prova do que eu estou dizendo. Aqui está uma sequência incrível capturada por câmeras de vigilância em um rancho no Texas. Como você pode ver, estes dois cervos não estão competindo como animais pelo milho, eles estão graciosamente de pé em duas pernas como humanos, e competem pelo delicioso milho. Eu disse que não é só nos desenhos que você vê isso. Agora você deve pensar, só falta os animais quererem dominar a terra. Mas relaxe, isso provavelmente não vai acontecer. Então desfrute da beleza destes cervos de duas patas. Agora vamos para a cidade de Fuzhou, na China, onde estas imagens aterrorizantes foram capturadas deste menino que não esperava ter o susto da sua vida quando entrou neste elevador. Como você pode ver, este menino teve que segurar o elevador enquanto esperava a chegada do seu pai, e como todas as crianças da sua idade, após passar algum tempo segurando o botão que mantém a porta aberta, ele rapidamente ficou entediado. Ele saiu para ver se seu pai estava vindo, e quando ele não o viu no corredor, ele voltou para o elevador, mas desta vez ele esqueceu de apertar o botão, pior ainda. Seu guarda-chuva ficou preso entre as portas de aço, e quando o elevador começou a subir, o garoto foi arrastado pelo poço no qual estava preso. Felizmente, ele teve o reflexo de soltar o guarda-chuva a tempo. O menino, que não estava no final dos seus problemas, ficou preso no elevador. Em pânico, ele tentou apertar os botões, batendo com todas as suas forças, antes de finalmente tentar abrir as portas com a força de suas pequenas mãos. Felizmente, a ajuda chegou rapidamente e ele se libertou, que passou um longo tempo neste maldito elevador antes de se reunir com seu amado pai. Depois deste incidente, imagino que esta criança não vai voltar a pisar em um elevador tão cedo. Estas foram as 10 sequências filmadas por câmeras ocultas. Conte pra gente nos comentários qual delas te surpreendeu mais. E se você gostou deste vídeo, não se esqueça de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações.